mostrando um papel fundamental da ciência nas publicidades como argumento de venda dos produtos dos mais diversos, desde shampoo, remédios, etc. Um outro estudo que a gente fez também é para entender como é que os cientistas estão na esfera pública. Então, a gente fez um estudo nacional para tentar ver o que eles pensavam aí em termos de divulgação científica e também, como o tempo está mais apertado, só comentar que os cientistas, vários deles comentaram que sim, faziam atividades de divulgação científica, um percentual importante, que sim, que a divulgação científica tinha um papel importante, inclusive de retorno para a pesquisa, porque dava visibilidade ao trabalho deles e que, inclusive, muitas vezes ajudava a ter um artigo aceito ou mesmo conseguir recursos para apoiar o trabalho deles. Uma questão que a gente observou, no entanto, é que vários cientistas interagem nas redes sociais mais socialmente assim, e que usam muito pouco tempo, muito pouco as redes sociais para fazer divulgação científica, que me parece uma perda de oportunidade, porque é justamente uma situação que os cientistas podem ser protagonistas de uma atividade de divulgação científica, que, óbvio, custa tempo, etc., mas que poderia permitir um diálogo importante com a sociedade. Esse aqui é um estudo que a gente lançou no mês passado, que mostra o que o brasileiro pensa da ciência e tecnologia. É um estudo que a gente tem feito a cada 4, 5 anos, já é a quinta versão brasileira, né? A primeira a gente não participou, mas também está disponível na internet para quem tiver interesse. Mas uma questão importante é que a gente vê que a sociedade brasileira, sim, apoia que devemos investir em ciência e tecnologia. 66% dos brasileiros dizem que devemos, inclusive, aumentar os investimentos em ciência e tecnologia e 24% que devemos, pelo menos, manter os recursos em divulgação científica. Esse gráfico também não precisa se preocupar em entender, mas tem uma questão importante de que o cientista e a cientista tem um índice de confiança extremamente alto na sociedade brasileira. Também tem um interesse muito grande das pessoas sobre temas de ciência e tecnologia e uma visão extremamente positiva da ciência e tecnologia, não cega, não há crítica, mas uma bastante positiva. Isso aqui eu já comentei um pouco, eu vou um pouco mais para frente. Uma questão fundamental que eu acho que é um desafio importante para a gente da divulgação científica. 90% dos brasileiros não se lembram ou não sabem apontar um cientista do país. Isso é um ponto que a gente precisa fazer o melhor trabalho. 88% não se lembram ou não sabem indicar uma instituição do setor. Ou seja, nem as universidades públicas, que são responsáveis por 95% da produção da pesquisa brasileira, são reconhecidas como lugares de pesquisa. Então, a gente, como divulgador da ciência, precisa fazer um trabalho melhor nesse sentido. A gente fez um estudo equivalente com jovens e a gente percebe que, para os jovens, também a ciência, eles confiam muito nos cientistas e na ciência. É uma visão bastante positiva, mas que... eu estou indo mais rápido só por causa do tempo, viu, gente? Eles também afirmam que acham que a profissão de cientista é extremamente atraente, mas muito difícil de alcançar. E aí eu acho que também é um papel nosso como divulgador mostrar que a ciência é possível. Não é para todo mundo, porque nada é para todo mundo, porque as pessoas têm perfis e interesses diferentes, mas que não é pela falta de dificuldade, não é pela falta de acesso, sim, uma pessoa pode ser cientista. E um ponto que eu tenho levantado bastante, estou vendo Marília aqui, que é a editora da revista, e Cristina Araripe, que foi coautora desse artigo, um ponto que a gente tem defendido muito é que a divulgação científica hoje temos que fazer a divulgação científica pela responsabilidade social, porque os recursos vêm de fundos públicos, por uma série de razões, mas também por uma questão de sobrevivência da ciência brasileira. Né? A gente percebe que a gente tem o menor orçamento, aí pensando em termos de Ministério de Ciência e Tecnologia, o menor orçamento nos últimos 15 anos, isso é um escândalo.
A gente percebe várias situações em que, inclusive, a própria Fiocruz tem sido frontalmente atacada. Esse é um caso de um ministro que disse, estava discutindo um caso específico sobre o estudo de droga, mas que falou com todas as letras, de que ele não confiava nas pesquisas feitas pela Fiocruz. Um estudo recente, uma situação recente também que vocês devem ter acompanhado, foi a disputa, digamos assim, toda a controvérsia do diretor do INPE, o Ricardo Galvão, que expressou, mostrou, apresentou os dados de desmatamento da Amazônia e foi demitido por causa disso, porque o Bolsonaro achava que não se devia falar, que esses dados não eram relevantes, que o INPE não poderia estar falando, apresentando esses dados. E aí, claro, depois veio toda essa discussão voltada para a questão dos desmatamentos, fogos, que tem tido uma repercussão imensa mundial, mas, na verdade, essa história já estava começando aí com o governo brasileiro atual desafiando a qualidade da ciência brasileira. E a questão da vacinação, que Hilda também comentou, uma questão que é importante a gente mencionar é que, por um lado, a gente tem percebido que os movimentos anti-vacina têm ganhado uma repercussão extremamente alta, com um impacto importante, com consequências importantes, como o caso do sarampo, que Hilda comentou. Me chama a atenção o fato de que uma dos principais motivos de reação contra a vacina é a questão do autismo, que na verdade vem de um artigo que foi retratado já há vários anos, há mais de uma década, e no entanto continua reverberando no imaginário social de que as vacinas podem causar autismo. Se a gente olha os dados internacionais, tem um relatório que saiu da Wellcome Trust agora recente, em que mostra que, na verdade, a América do Sul é uma das regiões do mundo em que o apoio à vacinação é maior do que em outras regiões. Então, um dos pontos que eu tenho defendido é que, na verdade, os movimentos anti-vacina têm tido uma reverberação extremamente importante, mas que, na verdade, o apoio da sociedade brasileira tem sido muito maior em termos de porcentagem. Então, eu acho que a provocação que fica para a gente é: a gente precisa aprender a fazer muito mais barulho, reverberar muito mais os aspectos positivos da vacinação do que a gente tem feito. Eu vou pular, essa aqui é um pouco a parte de pesquisa e divulgação científica. Eu vou pular, mas eu queria só comentar essa linha de pesquisa que a gente tem feito, porque a gente tem visto que a divulgação científica cresceu bastante no Brasil, várias iniciativas, um movimento de efervescência, apesar dessa retração mais recente, mas eu acho que um desafio muito importante para a gente é a gente pensar o que que isso significa do ponto de vista dos públicos, ok? A gente oferece as atividades de divulgação científica, mas o que que acontece na cabeça das pessoas quando elas participam dessas atividades de divulgação científica? A gente tem feito alguns estudos, particularmente com visitantes de museus de ciência, que têm trazido algumas contribuições importantes. Então, assim, para fechar, eu acho que dos desafios a gente tem feito bastante, mas ainda tem um percentual importante, porque a gente estima que seja de cerca de 85% da sociedade brasileira, que está ainda por fora das iniciativas de divulgação científica. Então, a gente precisa fazer um esforço muito maior nesse sentido. A gente precisa tornar nossas ações acessíveis para surdos, cegas, pessoas com cadeira de roda, etc. Aprender a fazer mais barulho e reverberar mais sobre os temas de ciência. Compreender melhor o que que significam essas iniciativas que a gente tem oferecido à sociedade, e inovar também em pesquisa e divulgação científica, que é um ponto que eu acabei não comentando. Aí, só para amarrar mesmo, meu tempo acabou, só para comentar que a gente está oferecendo desde o ano passado essa disciplina, esse curso online de divulgação científica. Ele está funcionando como uma pós-graduação que é transversal a todos os cursos da Fundação Oswaldo Cruz, e ele também está aberto com acesso livre para quem tiver interesse. Então, acho que é uma oportunidade bacana de refletir sobre a prática da divulgação científica. E, por fim, convidar aqueles que já estão acabando o Lato Sensu ou que já acabaram para pensar na etapa seguinte, que é o nosso mestrado em divulgação científica, que está justamente agora com as inscrições abertas. Muito obrigada.